uma correria gostosa, né? Com a equipe boa de trabalho. Trabalhando do lado do João aqui, do Luciano, dois roupeiros experientes também. Com o apoio do Elinho ali do lado. Todo mundo se ajuda aí. A gente agiliza. Fica bacana. Chegamos aqui praticamente em cima da hora, mas graças a Deus tudo correu perfeitamente. Hoje trabalhamos eu, Joruna e Júlio, e o Elinho também do lado da massagem aqui. Foi sensacional para nós. Pedindo bênção para jogarem bem, saírem bem e a gente sair bom com a vitória.